Ei, gente, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. E ó, essa aqui vai dar o que falar, viu? Porque Grazi Massafera, depois de 16 anos, está fora da TV Globo. Vamos falar o que tá acontecendo. A Rede Globo tá de fato passando por uma grande reestruturação nos seus cargos. E não só pra galera artística, também no cargo da direção. Muita gente boa foi demitida, teve seu contrato não renovado com a TV Globo. Eu me lembro agora, por exemplo, do Silvio de Abreu, um dos nomes mais poderosos, não é? Não teve o seu nome renovado. O Agnaldo Silva, o Miguel Falabella, o Tarcísio Meira e a Glória Menezes não tiveram. Né? Muita gente, se a gente for ficar enumerando aqui a quantidade de celebridades que não tiveram seus contratos renovados com a TV Globo, e gente de mais de uma década, mais de três décadas, mais de quatro décadas de trabalhos prestados, a gente vai ficar aqui até, né? Vai passar o tempo aqui e não vai conseguir falar de todo mundo. E esse novo nome, que é a Grazi Massafera, estrela da nova geração da emissora, também não renovou o seu contrato com a emissora. Tiago, o que aconteceu? Muito simples, chegaram para renegociar e falaram: olha, a nossa nova política é de trabalho, olha só, não é mais de trabalho com exclusividade, a gente pode te contratar a qualquer momento. E aí é que vem a história. A Grazi Massafera, inclusive, fez um grande agradecimento à emissora. Eu vou mostrar para você agora esse agradecimento. Só que antes eu quero perguntar para você: você já está inscrito no canal? Não está inscrito no canal? É muito simples, é só clicar aqui embaixo e se inscrever. Não paga absolutamente nada. Mais do que isso, você tem que ativar as notificações. Toca no sino ativando as notificações, porque sempre que uma fofoca nova chegar por aqui, você recebe aí em primeira mão. E olha só, eu quero inclusive que você dê seu comentário. A Globo deveria ter renovado o contrato da Grazi Massafera? Ela é uma boa atriz? Escreve aqui embaixo nos comentários, os comentários estão liberados. E não deixa de colocar o seu joinha no vídeo, porque aí eu consigo ver que você passou por aqui e fico muito agradecido. Olha só o que a Grazi falou. E no comunicado, a Grazi Massafera diz assim: a primeira vez que eu apareci na Globo foi no dia 10 de janeiro de 2005. Aquela garota de 23 anos que foi praticamente enviada pela mãe pro BBB para tentar mudar de vida, não imaginava que ser estrela de reality show muda mais a gente que ganhar o concurso de Miss. Aquela garota, na verdade, não podia sonhar o que viria a seguir. A Globo me acolheria naquela casa não somente por 3 meses, mas, desde então, é meu lar por 16 anos. Hoje, eu morro de orgulho da minha trajetória, porque aquela repórter do Caldeirão do Hulk cresceu e se tornou atriz aos olhos de vocês. E hoje eu posso bater no peito e dizer que, com tanta dedicação, sim, eu sou atriz. Sou ainda a garota de Jacarezinho, mas agora também sou mãe. Aquela mãe que se jogou em tudo que é personagem. Fui a estreante Thelminha, fui até a Lívia Noronha. Ah, também teve a Michelle, a Lucena, a Esther, a Larissa. E emendei com a Luciene e mais uma Lívia. Por último, a Paloma. Isso sem contar a experiência de apresentar o Super Bonita. Tudo isso e muito mais eu sou porque essa casa acreditou em mim. E nela eu tive alento, afeto e o incentivo para que eu me superasse. Se foi fácil? Não, não foi fácil. Tive também que enfrentar preconceitos e, em alguns momentos, pensei em desistir. Tal qual a vida, fui superando obstáculos e me descobri forte e destemida. Foi com essa garota que fiz personagens e amigos, muitos amigos. Hoje, finalmente encerro um ciclo de exclusividade na Globo. Saio cheia de gratidão e sabendo que a Globo pode não ser mais meu endereço, mas pode ser razão de visita. Muito obrigado a todos da Globo por esse ciclo. Nos vemos muito em breve e nos reveremos em todas as memórias que deixo nessa emissora, que é parte de mim, de minha história e de meu coração. Assinado, Grazi Massafera.